E no estádio João Ronaldo, no interior cearense, o Potiguar foi derrotado pelo Pacajus e desperdiçou a chance de entrar no G4 do seu grupo. Confronto direto no Ronaldão. Duas equipes de olho nas primeiras colocações do grupo A3 da Série D. De um lado, o cacique do Vale do Caju. Do outro, o alvirrubro moçoroense. E foi o time da casa quem abriu o placar. Diego Viana cruzou. Anderson Júnior tentou cortar, mas mandou contra o próprio gol. 1-0 Pacajus. E não demorou muito para o time cearense ampliar. Testinha cobrou falta com muita categoria e anotou um belo gol, o segundo do Pacajus. Do outro lado, Marquinhos Taipu tentou responder na mesma moeda. A bola passou perto, mas foi pela linha de fundo. Na volta do intervalo, Márcio Mossoró mudou o sistema com três zagueiros e colocou mais ofensividade do meio para frente. Romeu teve uma boa chance de cabeça, mas Jailson defendeu. Cristiano também criou ótima oportunidade, chutando de fora da área. O Morrinho artilheiro ainda tentou ajudar, mas o goleiro salvou. Robert recebeu na grande área, girou e chutou por cima da meta. Final de jogo no estádio João Ronaldo. Pacajus 2, Potiguar 0.